Faremos agora uma viagem no tempo e vamos conhecer um pouco da história da arqueologia de Santos, uma cidade que fica no litoral do estado de São Paulo, no Brasil. Centro Histórico. Santos é uma das poucas cidades do Brasil que sabe exatamente o lugar onde nasceu, no Outeiro de Santa Catarina, em 1545. A arqueóloga Eliete Pitágoras foi uma grande incentivadora da preservação do patrimônio arqueológico no município. As pesquisas realizadas por ela nas décadas de 1980 e 1990 mostraram um pouco da cidade no início da colonização. Os vestígios da Igreja da Misericórdia, na Praça Mauá, e os alicerces da pequena Capela da Graça, construída em 1562, foram escavações que trouxeram informações sobre as pessoas de diferentes classes sociais que viveram aqui no passado. Sambaqui da Ilha de Ana. Na Ilha de Ana, onde vive uma única comunidade de pescadores da cultura caiçara da cidade, existe um sítio arqueológico de Sambaqui, palavra de origem tupi que significa amontoado de conchas. Este Sambaqui tem datação de 4 mil anos. As conchas dos mariscos eram utilizadas na construção dessas montanhas que se destacavam na paisagem. Nesses sítios arqueológicos foram encontrados restos de alimentos, marcas de habitações e enterramentos. Os sambaqueiros eram grandes pescadores e se espalharam por todo o litoral brasileiro. Engenho São Jorge dos Erasmos. Outro importante sítio arqueológico da cidade de Santos são as ruínas do Engenho São Jorge dos Erasmos. Construído em 1532, foi uma das primeiras fábricas de açúcar do Brasil. Ele foi construído a mando de Martim Afonso de Souza, responsável pela expedição colonizadora de 1530. O local também foi testemunho das missas realizadas pelo padre José de Anchieta, na capela dedicada a São Jorge, em razão de sua missão de catequização. Pesquisas arqueológicas realizadas ali estudaram um antigo cemitério e, por exames de DNA, sabe-se que as ossadas encontradas eram indígenas, mas entre elas havia também a ossada de uma mulher africana. Quilombos. A história de Santos também está muito ligada aos africanos, e aqui viveram grupos quilombolas que tiveram um importante papel de luta e liberdade. Os negros que saíam das fazendas de café no interior do estado de São Paulo chegavam na cidade de Santos de trem e às vezes caminhando. Os porões de muitas casas eram os locais de refúgio até que se chegasse aos quilombos. Os quilombos mais conhecidos eram o Quilombo do Jabaquara, liderado por Quintino de Lacerda, o Quilombo do Pai Felipe e o Quilombo de Santos Garrafão. Ali, eles mantiveram as tradições africanas e praticaram a resistência de diferentes formas. O magnífico trabalho da arqueologia sempre nos surpreenderá com revelações de novas descobertas fantásticas a cada dia.